É isso aí, carpeado! Vamos! Vamos nessa! Rodas largas e pesadas, a carroça de um mercador. Afogadores de uma bruxa mate, meus favoritos. Merda, perdeu a calma. Caiu para fora da estrada em alta velocidade. Não é um bom presságio.
É, mercador viajando por Velen sozinho. De jeito nenhum isso ia acabar bem. O barrote ainda está intacto, mas não sinto nada mágico. Resto, imagino como ficar. Que vai explicar esse aqui? Catoblepas? Imagino que feitiço precisa disso. Humano, de uma artéria. Não pode estar longe. Não teria sobrevivido. Se escondeu e esperou por ajuda. E nunca veio. Essa é a Velen que conhecemos. Devagar agora. Vamos lá. Geralt, logo quando estava começando a sentir sua falta. Consegui aquelas substâncias que você queria. Esplêndido. Finalmente posso começar meus estudos dos padrões de racinagem arbóreo duplos. Mas primeiro eu vou... Preparar uma caneca de quentão? Viu o que a carroça estava carregando? Carnes requintadas, vinhos caros, temperos de Zerricânia. Nenhuma pitada de magia. Se importa em me contar o que está tramando? Eu prefiro te mostrar, mas deves esperar um pouco. Me considere intrigado. Tudo bem, eu espero. Então, show, pra fora. Vai vestir algo mais confortável? Mais tarde. Não vamos nos precipitar. Bem, vá pra fora. Foste paciente, obrigada. Está quase pronto. Hã? Se eu quisesse ver ratos brancos, era só ficar bêbado. Repare que eu disse quase. Agora não interrompa. Mikaine, Gwen, Casey. O terceiro rato, o que aconteceu com ele? Aquele feitiço tem uma chance de sucesso de 66.66%. Eu sempre uso um a mais do que preciso, só pra garantir. Então pra onde... Keira, vai me explicar o que tá acontecendo aqui? Conhece o conto de fadas da Cinderela? Aham. A história real em que é baseado também. Um Zeugru surgiu na lagoa de um palácio e devorou a princesa Centrilha inteira.
Deixou para trás um sapatinho, então... Eu te imploro, nem mais uma palavra sobre seu Gloves. Agora, de volta ao conto de fadas. Eu gostaria de escapar desses pântanos fantasmagóricos por uma noite mágica. Eu não preciso de uma fada madrinha. Eu mesma vou lançar os feitiços. Mas eu preciso de um príncipe. E pelo visto, és o único candidato decente em toda a Valley. Então, que tal um passeio a cavalo à luz da lua e um jantar? Soa tentador. Tão tentador que eu acho que não posso recusar. Antes de irmos, há mais uma coisa. Vai transformar uma abóbora em uma carruagem? Não. Vou transformar nossos trapos em algo mais glamouroso. Não faça cara feia. Será só uma ilusão. Não vai doer nada. E pela manhã, tudo irá voltar ao normal. Por que não? Melhor aproveitar tudo, então. Então, segure firme. Kivela Glam. Então, o que achas? Decote muito modesto? Está perfeito. Eu poderia ter mudado a cor do teu cabelo também. Eu sempre preferi homens de cabelo escuro. Oh, bem, numa tempestade, qualquer porto serve. Bem, lá vamos nós. O jantar nos aguarda. O último a chegar, lava a louça. Opa, Cinderela. Ou você vai tomar um baita tombo. O mais rápido que puder. Deixe me pegar. Devagar agora. Parabéns. Tu serias um excelente jockey. Leve, você precisará dela. Só que não para isso. Bem, sim. Mas aí eu não teria te convidado para cá. Agora entendeu por que eu precisava daquelas substâncias? Bife com canela e cravo, galo assado com calota. Valeu a pena. Devo servir o vinho branco ou... Tinto seco. Mas deixe ele respirar um pouco primeiro. Ora, ora. Nunca pensei em ti como perito em vinhos. Acha que bruxos chupam a medula de ossos de afogadores e limpam eles com água de poças? Mais ou menos. Bem, já conversamos o suficiente com os estômagos vazios. Vamos comer. Deve ter custado uma pequena fortuna. Tem certeza que não precisa que eu pague uma parte? Por favor, eu posso. Sabes, uma dúzia de ovos aqui, um galo ou um ganso ali. Além disso, minhas finanças estão para melhorar. Certo, estou curioso. Estamos celebrando alguma coisa? Sim, o retorno aos vivos. Mas não é isso que eu queria discutir. Obrigada mais uma vez, Geralt, pela sua ajuda com a torre. Foste fabuloso. Não foi a primeira maldição que eu desfiz. Mas entre as mais difíceis, correto? O que aconteceu naquela ilha? Ora, eu me arrepio só de pensar. E o laboratório? Eu sinceramente espero que tenhas queimado tudo. As gaiolas, os corpos, os papéis. Não destruí aquela oficina, se é o que você está perguntando. Não vi motivo para isso. Se as descobertas de Alexander caírem nas mãos erradas. Porém, a Ilha Tarrafa tem uma reputação terrível. Ninguém ousa ir lá.
Talvez não haja nada com que se preocupar. Me desculpe. Um assunto tão sombrio para se falar. Eu simplesmente não devia, não durante nosso jantar romântico. Romântico? Achei que tínhamos vindo como amigos. Amigos. Com benefícios. Então... Seu conto de fadas, suas regras. Sério? Então feche os olhos e conte até 10. 1, 2, 3, 4. Está bem, já é o suficiente. Eira, quer brincar de esconde-esconde? Por que não? Que pena. Podia ter ficado com os sapatos. Agora, para onde aquela Cinderela foi? Me encontraste. Parabéns. Recebo um prêmio? Não tenho nada comigo. Mas vou pensar em alguma coisa. Eles chamam aquela constelação em Zerricânia? Dragão qualquer coisa, aposto. Não. Ela tem um nome diferente. Um pouco indecente, na verdade. Chega mais perto e eu vou sussurrar no seu ouvido. Equivém, Navé. Queira, onde? Me botou para dormir com um feitiço. Significa que ela está tramando alguma coisa. Ah, Ilha Tarrafa, a torre. Uma luz. Último andar da torre.
Então, encontrou o que estava procurando? Sim, obrigado por perguntar. Como está se sentindo? Dormiu bem? O que você quer com esses papéis? Ora, eu pretendo usá-los para continuar o trabalho importante que a morte trágica de um homem interrompeu. Alexander estava estudando a Praga Catriona. Vou usar as anotações dele para produzir remédios, talvez uma cura. Ou pelo menos uma vacina. Uhum. Intenções puramente humanitárias, sim? Não, puramente egoístas. Os poderosos pagariam muito bem por um remédio desses. Pode imaginar quanto? Radovid, por exemplo. Ora, ele pode até considerar esquecer as minhas associações passadas com a Estada. Ou você é incrivelmente ingênua, ou está tentando me enganar novamente. O que quer dizer com isso? Radovid só tem um objetivo. Derrotar Ymir. Curar a Catriona, impedindo a peste, não vai ajudar nisso. Então ou ele vai queimar você na fogueira com essas anotações no meio da lenha, ou ele vai fazer você usá-las para criar uma arma. Não seja ridículo. Bactérias não podem ser controladas. Ainda não. Mas é teoricamente possível, não é? Teoricamente é tão possível quanto um cachorro engravidar uma loba. Não tenho tempo para discutir sobre isso, Geralt. Vou falar com Radovid, quer você queira ou não. Queira, não posso. Não vou deixar você fazer isso. Milhares de vidas em troca da sua anistia. Pode parecer justo para você. Mas não pra mim. Não vou te dar as anotações, não vou te dar nada. Por favor, não me obrigue. Cala a boca e saca a tua espada. Ora, vamos. Não precisava terminar assim. Enquanto procurava pela bruxa com quem Ciri havia brigado, Geralt encontrou uma velha amiga, Keira Metz. A feiticeira contou ao bruxo sobre um mago mascarado com um esconderijo onde Ciri devia estar escondida. O bruxo partiu para o esconderijo, com Keira atrás. Ciri jamais alcançara o elfo mago, mas a caçada selvagem sim. O séquito fantasmagórico estava a um passo à frente de Geralt, ou era o que parecia. Geralt sentiu que estava tudo perdido, até que Keira deu uma nova pista. Ou melhor, uma ótima pista. As moiras do pântano retorcido.
Ai! Ai! Ficou sabendo? Encontraram Marga. Afogadores de uma bruxa aquática, meus favoritos.